Ô DG, mano, grande salve aí, mano, sucesso! Salve galera, Douglas Pullet, né, com mais um vídeo aqui para o canal de Raft. Seja muito bem-vindo aqui a mais uma gameplay do canal. Hoje eu vou trazer aqui um vídeo completo para vocês aí de como jogar aqui o modo multiplayer. Como fazer para convidar um amigo aqui, beleza? Para estar jogando junto com você. Vou estar convidando aqui o DGBR, beleza? Mano, já apareceu um navio ali, ativei o sinalizador para ver se eles me mandam uma caixa especial aqui e eu mostro pra vocês, beleza? Galera, se você tá chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Deixa eu guardar um pouco dos itens aqui, porque eu acho que meu inventário tá cheio. Fica aqui, vamos guardar algumas coisas. Beleza, sucesso, deixa eu ver se eles de colocar uma caixa aqui pra mim, pera aí. Olha, mano, esse tubarão aqui fica quebrando minhas coisas, cara. Aí, galera, despejaram aqui uma caixa especial. Beleza? Opa, vamos lá. Peguei. Caramba, mano, pra aproveitar aqui, né, mano, que a gente já conseguiu. Ô, o tubarão ali brabo, rapaz. Olha o tanto de coisa, mano, que a gente conseguiu ali nessa entrega, hein. Perfeito, ó. Rapaz. Boa, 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 boa. Boa mesmo. Agora eu vou ensinar aqui pra vocês. É, tá vendo aqui nessa casinha? Você vai clicar na casinha. Você vai, tá vendo, copiar o ID. O ID, né? Você vai copiar o ID aqui e vai mandar aí pra pessoa que você quer, tá, que você que jogue junto com você, beleza? Vou mandar aqui pro... Pode ser no WhatsApp, você copia, tá? Vou mandar aqui pro DG. Beleza? Agora que eu mandei pra ele aqui, eu vou esperar ele logar, tá? É só você mandar o ID. Aí ele vai logar, eu vou mostrar também como que faz. Ele vai mandar o ID dele pra mim e eu vou mostrar como que faz pra conectar, tá? Ai, caramba, um avião ali, peraí. Será que eu consigo acenar lá pro avião? Galera, falou que dá pra acenar pro avião aqui, mas não sei se dá pra fazer um gesto com a mão. Então, mano, vou dar um tiro. Caramba, mano, acertei o avião, cara. Acertei o avião. Maluco, se eles não me mandar nada, não tem como falar que não me viu, viu, mano? Caraca, bicho. Beleza, beleza. Vamos esperar outra caixa aqui, se eles vão dropar alguma coisa. Cara, olha lá, olha lá, olha lá, a caixa caindo. Caraca, que legal, hein, mano. Mano, eu tô com baú, um inventário cheio. Pera, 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 pera. Deixa eu guardar umas coisas aqui. Rapaz, enquanto o DG entra aí. Ai, caramba. Tá tudo cheio, mano. Olha lá, o DG já conectou, hein. Deixa eu colocar os itens aqui, tá vendo? Aí aparece a mensagem ali, player conectado, beleza? Ó o DG, mano, grande salve aí, mano, sucesso! Tá vendo? Dá pra gente farmar aqui, ó, deixa eu vim aqui, ó, ó lá, ó. Vamos pegar aquela caixa ali. Tomara que dê pra pegar tudo. Ó lá, que legal, hein, mano, conseguimos aqui. Cadê? Eu acho que ele já saiu. Olha ele ali, ó. Dá pra gente jogar junto. O único problema é que não dá pra... Olha lá, ó. Mano, muito louco, tá? Olha lá. Mostrando pra ele, ó, como é que funciona. Grande salve aí pro DGBR, mano. Ih, cara, você errou a caixa, cara. Eu só acho. Beleza? Agora eu vou ensinar pra vocês como que faz. Olha lá, ele pega os itens. Dá pra ajudar a gente aqui e tudo mais. Eu vou... Agora eu vou fazer esquema. Vou mandar mensagem aqui pra ele aqui, beleza? E vou lá na base dele. O que que ele vai fazer? Ele vai mandar o ID pra mim dele. E eu já mostro pra você como que faz, beleza? Vamos lá. Beleza? Agora eu vou ensinar pra vocês aí como que faz pra tá entrando... Opa! Não, não, foge, foge não, foge não. Pra você tá entrando no servidor, né? No jogo ali do seu amigo, beleza? É, vale lembrar que esse procedimento aqui de fazer, de convidar um amigo e tudo mais, os dois tem que estar online, beleza? Dentro da base. Por exemplo, para o DG poder estar entrando aqui na minha base, eu tenho que estar aqui dentro dela. E ele também, por isso que eu mandei mensagem lá para ele, lá fica online, beleza? Para a gente poder estar entrando. Eu já copiei, ele já mandou o ID dele para mim, tá? Aí o que, que você vai fazer agora?
Você sai do jogo, deixa eu sair do jogo aqui. E voltamos aqui, galera, tá? Eu abri aqui o jogo. E pra você poder tá indo na base lá do seu amigo, aí você vai copiar lá a identificação dele, né? Você vai clicar nessa segunda opção aqui, beleza? Aí, mano, aí você vai ver o servidor que ele vai estar. Provavelmente é o South America, ou você coloca em automático, beleza? E vai colocar em enter nova identificação. Aí você vai colar aí a identificação do seu amigo e após isso você vai colocar em conectar, beleza? Infelizmente aí eu não tenho aqui um outro ID, beleza? O jogador aí que tava jogando comigo, o DGBR, ele parou de jogar, então eu não consegui a identificação dele. Tá ok? Mas você faz esse procedimento aí, que vai ser assim, mano. E eu já vou avisando logo, esse multiplayer ele é meio bugado, entendeu? Então pode dar algum erro aí na hora de você tentar conectar. Mas o procedimento é esse, beleza? Pra você poder tá conectando e jogando com outra pessoa aí na sua balsa, tá ok? Então qualquer dúvida que tiver também aí, só deixar nos comentários. Vale lembrar que tem na descrição do vídeo vai ter os links do grupo do WhatsApp e tudo mais, beleza? Pra você poder tá interagindo aí, tirando suas dúvidas com outros jogadores, tá ok? Então, um grande abraço e fui!